Gostei um para as pessoas fortes e outros para as pessoas. Ou então? Estou assim, estou tramado. Por quê? Se vê, está a ver? É para ali, tu. Ah, não, é assim. Então vou de costas. Esquerdas lá em baixo. E é tanta malta a esquiar, olha bem aqui. Cada vez que passa por um posto, estranha-se tudo. Vais à rasga, tu. Oh. Não é ir à rasga, faz-me a pressão. Viste aquele salto de cadeia? Ah, que horror! Ganda pinta, é? E lá se eu não tenho ou não tenho, fosse com outros gajos, estampavam. Tens medo? Eu não tenho medo nenhum. Opa, não. Vale a pena, pá. 550 por exemplo. Não é caro. Não, não é caro. Ir lá acima e vir para baixo não é. Faz-te estremecer, é tudo. Ai, que vontade de rir. Epá, calor que está aqui. Já está, deixa estar. Não mexe com o pastéis. Calma, muita calma. Para ele estremecer.